Para começar essa reportagem, a gente precisa voltar um pouquinho no tempo, antes mesmo de 1500, quando essa terra começou a ser povoada por eles, os indígenas. Relatos dos povos Inã, que eles subiram o rio acima, poderiam ser um povo ribeirinho, subiram o rio acima e fizeram suas terras, alocaram aqui, né, e aqui ficaram. Era uma aldeia grande, não eram essas aldeias pequenas, tinha um número muito bem maior do que hoje existe, né? E aqui eles ficaram, gostaram de estar, tinha matas e o rio e a mata, e eles resolveram se instalar por aqui. Muitas gerações viveram nessa terra e hoje são duas comunidades em Aruanã, a Abedeburé e a Buridinã. São cerca de 300 indígenas das etnias Carajá e Javaé, vivendo em casas de alvenaria com roupas comuns. Muitos lutam para manter parte das referências antepassadas. A matriarca de 75 anos, 5 filhos e 9 netos permanece com a técnica milenar das bonecas Hichokô, feitas de argila e que depois viram cerâmica. A senhora estava falando que a senhora aprendeu com quem fazer? Eu tava afina da minha mãe. É? É. Ela ia fazendo, a senhora ia copiando? Ela fazia pote, panela. Essa daí, boneca. O trabalho de resgate cultural também consiste na perpetuação da língua materna, que é ensinada para crianças indígenas. Desde que eu te falei, o mais importante é a língua artesanato, né? Que a gente mantemos ainda, né? Falamos. Ao lado do grande portal da comunidade, há uma loja e museu com artesanatos. O lugar ficou bastante tempo fechado depois do cacique adoecer, mas a esposa dele, a Iraci, mantém o ambiente da forma que pode. Por isso que não pode acabar essa aí. É assim, ó. Ou tem mulher, tem filho, tem vó. Uma vez, assim, bem assim que faz. Até 1940, o município era distrito da cidade de Goiás, chamado Leopoldina. O nome atual foi dado em 1958, quando foi elevada à condição de município. Aruanã é o nome de um peixe que era muito comum no rio Araguaia. Diz a lenda que dentro do peixe Aruanã vive um cacique carajá, responsável pela vigilância do rio. Além dos povos originários, gente de todos os cantos do país procurou Aruanã para fazer morada. Hoje, são 9 mil habitantes. Gente simples, de prosa boa e sorrisos de graça. Daniel é um desses. Chegou ainda criança. Eu tenho meu registro de nascimento. Foi nascido em 1940. Mas naquele tempo, quando caiu um pau lá no Verano Córrego, lá que marcava. Não tinha nada para escrever, né? Hoje, aos 87 anos, ele guarda parte da história na memória e nas relíquias que ele expõe na vendinha, armazém ou mercadinho. Pode chamar do que quiser. É um museu particular com coisas que ainda funcionam. O baleiro, o relógio na parede, o balcão de madeira fazem a gente se perder no tempo. A balança analógica é um dos itens mais novos. Tem 50 anos. 300 gramas. As coisas que eu gosto de manter antigamente, porque primeiro é que nós não demos conta de, assim, como diz o outro, atualizar, acompanhar o progresso aí, as coisas, mas hoje eu já tenho mais meus filhos que já fazem as coisas já por mim, né? Já estão mais por dentro, já sabem o que é um computador, já entende. A certidão de nascimento escrita com pena está lá, preservada e pendurada, numa recordação da sua origem. Estado de Mato Grosso, comarca de Barra do Garças, distrito de Cocalinho. Até tem um computador por aqui, mas está desligado, porque é na caixa registradora de 1970 que ele faz os registros do comércio. Como tem que ser? Computador, para mim, é bicho do outro mundo. Eu não aprendi a mexer, não tive assim, a vontade, parecendo que parece que não ia enquadrar no meu sistema, né? Então eu deixei para eles aí que eles tomaram conta do negócio. Do lugar onde cresceu e viu crescer, Daniel só guarda a gratidão. Aruanã significa tudo na vida, né? Porque foi quando nós chegamos aqui, foi onde a gente ficou. E eu consegui família aqui, quer dizer que graças a Deus eu tenho família.
Lugar melhor do que isso aqui para você viver não existe, não, nem onde eu nasci. Outro pioneiro por aqui é o baiano José de Jesus. Tem muito esforço dele na estrada que liga Aruanã a outros municípios. Aí eu vim para cá para trabalhar. O que achasse trabalhar, né? Pai de duas filhas, José mora sozinho e passa parte do dia assim, vendo o tempo passar na porta de casa. Se a vida é boa, oh. Muito feliz, graças a Deus. Eu não tenho plano de mudar daqui não, daqui para o cemitério. Aruanã fica a 310 quilômetros de Goiânia e é o principal porto de acesso às praias do Rio Araguaia, um dos maiores do Brasil. Tem praia, camp, né? Muita diversão, a questão ambiental, que a gente faz a preservação ambiental aqui dos nossos rios, da fauna, da flora. A abundância da natureza permite aqui a atividade agropecuária e principalmente o turismo. Eu creio que vai ser assim, uma bela temporada, eu acho que ele não vai deixar a desejar, porque Aruanã é o portal do Araguaia. Na temporada de férias, entre junho e julho, a cidade recebe mais de 500 mil visitantes que aproveitam as praias do Cerrado. O forte mesmo é o turista goiano. Mas nós temos bastante turistas de Brasília, de São Paulo e Minas Gerais. A demanda é tão grande que até aeroporto a cidade tem. Aruanã está pronta. Você, turista, pode vir para Aruanã, porque nós temos uma infraestrutura belíssima para acolher todo mundo, rede hoteleira, questão de restaurantes, infraestrutura na saúde, na educação. Nós estamos prontas para receber cada um de vocês. O município também atrai pescadores esportivos, fora da época de Piracema. Ela se inicia nos meados de novembro, né? Fica 4 meses, que é a nossa Piracema, que é a desova, né, dos nossos peixes. É o tempo para a nossa preservação ficar tranquila, ficar tudo lindo e belo, para que em janeiro a fevereiro que começamos a nossa pesca. Nós viemos fazendo um trabalho para estar melhorando a economia do comércio local, que foi a pesca esportiva, onde que todos os segmentos são beneficiados. Então, desde o ano passado, a gente vem fazendo esse trabalho para a economia não parar, e agora a expectativa para a temporada é a economia é cada vez mais, né, aumentar. A gente quer um percentual de 70% de lucrativo para o comércio local. Por aqui, o foco dos pescadores é a piraíba ou pirarara. Mas tudo bem se nenhuma morder a isca. O importante mesmo é o prazer de descansar a mente no espetáculo que é o Rio Araguaia. Diversão, hobby. A pesca é um hobby, sabe? E você vicia nisso. Principalmente porque toma cerveja o dia todo, conversa bobagem com os amigos, coisa desse tipo, tá? Olha. Na embarcação, Almiro conta com 2 amigos unidos por essas águas poderosas. Genro e sogro que carregam o mesmo nome. Antes de eu, casar com a filha dele, a gente era muito amigo, né? E a coincidência aconteceu e assim... Ô, gordo, é isso mesmo? Como é que foi isso? Vou falar um negócio, quem tem filha mulher tem genro de qualquer jeito, né? E a gente quis sentir um pouquinho do que é navegar e pescar por aqui. Nosso guia foi o Fábio. Ele morava em Goiânia, mas o Rio Araguaia te atraiu para Aruanã. Como é que foi essa história? Com certeza. Eu pesco já há muitos anos, né, no Rio. E era o sonho de ganhar dinheiro pescando, vamos dizer assim. Mas é uma coisa que gosta. É uma coisa que gosta, ainda ser pago por isso, não tem melhor. E a família da minha esposa já mora aqui. Um bebezinho pequeno, a gente resolveu criar ele num lugar mais tranquilo, fora da capital. Olha que pra iniciante eu me dei bem. Pesquei 4 que voltaram pro Rio. Foi lindo, valeu, filha. Em terras aruanenses, batem 9 mil corações indígenas, baianos, goianos e de tantos outros cantos. É uma cidade repleta de história, cultura e muita beleza natural. Por aqui, muitas árvores frutíferas e tem até pé de passarinho. O encerrar do dia é um show à parte. O sol se põe bem rápido e deixa uma pintura estampada no céu por alguns minutos.
tempo o suficiente para ver a sombra do último barco de pescadores rasgar o rio. É um mergulho na natureza, sem precisar entrar na água.